Essa raça não é tão popular no Brasil, mas ainda assim é possível achar um desses por aqui. No vídeo de hoje você irá conhecer o amável Border Terrier. Talvez o Border Terrier seja a raça mais antiga dos terriers da Grã-Bretanha. Originário de Cheviot Hills, fronteira entre a Escócia e a Inglaterra, o Border Terrier foi criado para perseguir e espantar raposas, que na época eram um problema para os fazendeiros, além de caçar outras pragas como ratos. Além disso, eles tinham que ser rápidos o suficiente para acompanhar na corrida os cavalos dos caçadores. Eles ainda tinham energia de sobra, uma pelagem à prova d'água e uma pele grossa e solta que não era facilmente furada pelos dentes das raposas. A primeira evidência destes cães datam do século XVIII. Uma pintura de 1754 por Arthur Wentworth retrata dois Border Terriers, porém seus ancestrais ainda são desconhecidos. Border Terriers foram antes conhecidos como Cocker Dale Terrier, entre outros nomes, sendo o nome Border Terrier adotado em 1870 em sua primeira exposição. Enquanto era premiado em seu país de origem, não era tão popular em outros países e, em geral, era pouco conhecido até o século XX. Em 1920, foi reconhecido na Inglaterra e um clube de raça foi formado. Na América, seu reconhecimento veio em 1930. Ultimamente, a raça tem experimentado um aumento de popularidade e rapidamente tem se tornado mais popular como animal de estimação e exposição. Seu peso vai de 5 a 7 quilos e pode medir de 28 a 40 centímetros. Como todo cão, o Border Terrier precisa de socialização desde filhote. O expõe a diferentes pessoas, locais, sons, cenas e experiências. A socialização ajuda a garantir que o seu Border Terrier cresça saudável, tornando-se um cão bastante sociável. Não é recomendado deixá-lo sozinho sem supervisão, principalmente com pequenos animais de estimação, como coelhos e hamsters, pois essa raça possui um instinto caçador. A sua pelagem naturalmente repele a sujeira, e as escovações semanais serão o suficiente para manter a pelagem limpa. E quando for dar banhos, use um shampoo específico para o seu tipo de pelos, para ajudar a manter a textura. Considerando que eles são terriers, os borders possuem um temperamento muito bom. Eles são afetuosos, amáveis, brincalhões, obedientes, ávidos para agradar, leais, obstinados e corajosos. Eles se desenvolvem bem melhor com a interação com os humanos e a atenção que obtêm dessa relação. É importante para essa raça conviver com a família na sua maior parte do tempo. Se gostou, curta, compartilhe e também nos siga nas redes sociais. Sinobras, o lado bom da sinofilia.